TLPU exige o Ministério das Finanças que acelere o processo pagamento para jornalista Linha Frente. Relacionado ao pagamento para jornalista Linha Frente, CIRA, é uma actora que realiza a Organização Jornalista Timor-Leste Press União com TLPU, onde Ministério das Finanças acelera o processo de pagamento para a toras, né? da jornalista Finanças, pagamento, né? maioria dos jornalistas Timor-Leste em relação à informação para o público e o âmbito Covid-19. Telpur, a tua preocupação, né? Liu-se conferência para imprensa em Jardim 5 de maio, quarta semana, né? Porta-voz TLPU, Zizito da Silva Moss, o Sub-Ministro das Finanças, foi de for clarificação para processo de pagamento para jornalistas jornalistas Sira, né? Toras, né? Se dau que realiza. TLPU, o governo a tu considera os jornalistas Sira Nudar, frontline, Hanessan Mos, equipa frontline Sira seluk né? Bê, retam um suplemento remuneratório. Segundo o TLPU, o sub das Finanças, a ele pronuncia o boato rumo a público lili os jornais se siren direito neve previsto ona na ia decreto lei, kata tamo saída mas a processo ne parado em ministros finanças, caro documento rumo mas a serão completo, cari har ira erro técnico rumo neve acontece, bele comunica fila fale ba map cons atubar atubar media sira hori bele hori bele até nega hori bele preenche fale requisitos siren neve mas atribui o na curso governo, terceiro apesar de governo Trata-se de jornalistas iranianos, mas não tem a mesma habilidade, mas continua a dar processo de pagamento que o Banheira. TLPU, que é o esclarecimento do Ministério das Finanças, não tem a resposta que jornalista jornalistas iranianos. Presidente TLPU Candido Alves most reforça, TLPU kontinu serviço makas ho dibuka solusi ba problema ne tamba TLPU maksai mahom ba jornalista sira. Tamba ita iha ona promulga ho presidente da republika dekretu ho si iha ona antau ita mos anesa e masira selu. Tamba ne makata eh, ho konferensi imprensa ne ita lapara hene mas ita tenki buka atu hatene. Oinsa fukun nebe be eh, ministeru sira hasoru hodi hapara o hodi halo itene prosesu ne parado e ma hotu hotu ona ne penteli fdteli numru li hosi rihun mai be agora sira li Ita itane be de toliman pois ita kanar kata ohi ni halo, ohi ne povu hatene hotu tambasamak to agora itanian sei paradu nune Ter decreto-lei número I da Barra Rinrua Renu Singrua, Loron Lima, de Janeiro, com a criação de subsídios para profissionais de desenvolver atividades jornalísticas, ou de contribuir ativamente atividades jornalísticas para divulgação de informação credível no sensória com a prevenção no combate pandemia e ao território nacional durante o estado de emergência.